Oi, amigos e amigas, aqui é a Ana e no vídeo de hoje eu vou estar recomendando para vocês cinco clássicos para quem tem medo de clássico. Antes do vídeo começar, eu quero pedir perdão se fica feio com o microfone aqui ou se, tipo assim, adiantou bosta nenhuma gravar com o microfone, porque assim, gente, estou com esse microfone novo graças à minha comunidade das lives e eu pensei, por que não usar nos meus vídeos também? Então, assim, é um teste e outra coisa importante que eu quero falar, gente, eu estou gravando esse vídeo no dia 9 de janeiro e eu vou postar ele bem no final do mês, então, assim, gente, quando eu... Editar esse vídeo, eu já vou ver o que eu achei do áudio, etc. Então, assim, talvez vocês vejam já os vídeos do canal anteriores sem o microfone, é porque deu vi que não deu certo, mas se vocês já estão vendo o microfone, é porque deu certo. Aí, ah, enfim, vozes na minha cabeça, mas eu precisava falar com vocês sobre isso. Outra coisa importante pra falar, meu povo, é que eu comecei a ler clássicos mais em 2023. Em 2021, 22, foi quando eu percebi que meu gosto literário estava mudando, e agora eu tô indo na minha vida lendo mais clássicos, né? Tanto que eu fiz aquela. Lista de 30 livros pra ler antes dos 30, e a maioria dos livros daquela lista são clássicos, então a cada dia eu tô explorando mais. E por conta dessa minha exploração nesse mundo, muitas pessoas começaram a me pedir indicações de livros. Eu já cheguei a fazer um post no Instagram há um tempo sobre isso, mas eu li mais coisas e eu acho que tava na hora de fazer uma atualização. E falar sobre livros clássicos é um pouco engraçado porque, às vezes, para uma pessoa, um livro que eu acho tipo de leitura fácil pode ser difícil, às vezes, para uma pessoa, ela vai ler esse livro que é considerado fácil fácil, mas ah, enfim, eu não sei nem o que eu tô falando. Enfim, vocês entenderam, né? Tipo, a pessoa lê acha fácil, mas para outra pessoa é difícil. Dez vezes um livro difícil a pessoa acha fácil para outra. Enfim, coisas da vida, né? Então eu vou recomendar uns que eu acho que realmente são bem tranquilinhos para você entrar nesse mundo clássico. E cara, uma coisa que eu quero falar também antes, sim, eu sou cheia dos avisos, eu nunca vou no ponto inicial do vídeo, né? Eu sempre vou dar minhas voltas. Sobre tá tudo bem. Mas uma coisa importante, gente, primeiramente, pensa por que, que você quer ler clássicos. Eu sei que hoje em dia algumas pessoas na internet gostam de criticar as outras pessoas se elas não estão lendo livros clássicos. E assim, gente, tá tudo bem se você não tá lendo, porque é muito uma questão de gosto. Cada um vai ter seu gosto pessoal para livros. E se o seu gosto não tá com os clássicos, não tem problema nenhum. Eu vou te apresentar alguns mais tranquilos aqui que tu pode ler e ver se tu gosta, mas assim, lembre de não sentir pressão nenhuma. Tá tudo bem se você não entender, tá tudo. Bem, se você não gostar, o importante é curtir o livro. Então vamos lá para as recomendações. Eu vou começar com um que, tipo assim, ele é mais infantil, mas ele é um clássico que é Alice nos Países das Maravilhas. Muita gente fica tipo: meu Deus, esse é um livro clássico? Porque às vezes quando a gente olha um livro infantil, a gente não pensa em ele ser um livro clássico, mas isso acontece bastante. Eu não vou me aprofundar muito sobre esse livro porque eu acho que muita gente conhece a história, mas eu acho uma história super interessante e por mais que seja um livro infantil, eu eu acho que quando você lê adulto com outros olhos você consegue ver coisas a mais acontecendo ali. Eu sei que o autor parece que tem algumas coisas aí perigosas, polêmicas em volta dele. Eu nunca parei para exatamente estar pesquisando. Eu preciso, mas enfim. Só que eu acho que é uma história bem conhecida por todo mundo e é um livro clássico para você estar tá iniciando aí na sua vida. Outro que é bem tranquilo de ler e até bem curtinho é uma canção de Natal do Charles Dickens. Esse aqui o, o título em si tem várias Vários nomes, tem pessoas que chama tipo de um cantigo, cantico de Natal, enfim, tem tipo assim um, um conto de Natal também, ou seja, tem vários nomes aí para você tá lendo esse livro, entendeu? E esse livro tem uma coisa em particular que é Eu Não Gostei. A gente leu esse livro em dezembro pro meu Clube do Livro do Catarse, inclusive eu vou deixar aqui na descrição se você quiser conhecer, e eu achei engraçado, gente, porque ficou bem dividido, tipo assim, muita gente gostou e muita gente não gostou, e eu fiquei nas pessoas que não não gostaram, mas de qualquer forma eu vim recomendar esse livro para vocês porque que nem eu falei muita gente gostou, teve gente no clube que até favoritou o livro, então fica aí para você tá tentando, até porque eu achei ele numa pegada mais infantil, a gente conversou no clube sobre porque ele tem alguns assuntos que realmente criança não vai entender, criança não vai pegar, mas é aquilo gente, é uma visão do adulto que realmente vai pegar coisa a mais de um livro que tem uma pegada mais infantil. Nesse livro a gente vai conhecer um homem que ele assim odeia o Natal ele é bem de mal com o Natal, é tipo um grinch da vida, mas daí ali ele vai ser visitado por alguns fantasmas que vão mostrar para ele um pouco sobre um outro lado da vida, né? E ele vai acabar mudando a cabeça dele sobre isso. Esse é um livro que tem muitas adaptações, eu sei que tem até adaptação para Barbie, então talvez você já conheça essa história, já tenha assistido. E ele é um livro bem curto, tá? Ele tem lá suas 134 páginas, tirando a história em si que eu achei chata, não andava para mim. Eu Gostei bastante da escrita do autor, e isso foi uma coisa para mim que salvou o livro. E uma coisa que eu vou fazer muito em breve é ler outras obras do Charles Dickens. Ai, que calor! Vocês devem ter vendo que eu, tô, que eu tô meio que derretendo, né, meu povo? Ai, esse meu cabelo aqui também. Agora, uma leitura que eu dei cinco estrelas foi A Morte de Ivan Ilitch. Essa é uma edição nano da Antofágica, como vocês podem ver. É bem pocononinha, e o livro em si tem umas 98 páginas. Se tu assistiu aquele meu vlog de lendo um livro em um dia, você já sabe do que, que se trata. Mas caso você não tenha visto, aqui a gente já vai começar o livro conhecendo esse Ivan que está morto. A gente já sabe que ele partiu dessa para uma melhor. Então a gente vai primeiro ver os amigos dele conversando um pouco sobre isso, né? Os amigos assim não tão tristes assim por conta da morte desse homem, né? E daí a gente volta um pouco na história depois para entender um pouco sobre a vida dele. Eu gostei que esse livro é um clássico. Russo, então já fica de recomendação para você iniciar nos russos, e ele é de uma escrita muito tranquila. Eu não sei se a tradução da Antofágica também facilitou essa questão, eu não li em outra tradução, né? Eu queria poder tentar ler na tradução da editora 34, mas na da Antofágica eu achei assim super tranquilo de se ler. Claro, os nomes em russo é um pouco complicado pra gente entender, mas isso é o de menos, e que nem eu falei, você consegue ler em um dia. E esse livro é super interessante porque é um livro pequeno, curto, de leitura fácil, mas mas quando acaba, você fica refletindo sobre a vida, porque assim, é temas bem interessantes, né? Que nem eu falei assim, trata sobre a morte, sobre a vida, sobre o que é viver, se a morte desse Ivan aí, se a vida dele, na verdade, valeu a pena, se ele foi uma boa pessoa. Então, assim, é uma coisa curta que vai fazer você refletir bastante. E, gente, se falar que essa capa é linda, né? Nossa senhora, eu gosto muito das capas da Antofágica. Eu tava vendo um vídeo da Bruna e Livros e aparentemente é a pegada da Antof ah, enfim, enfim. Mas é a pegada da antofagasta mesmo fazer essas capas. Porque, pelo que eu entendi, o conceito da editora, eu posso estar errada, tá? Mas eu vi no vídeo da Bruna. Mas o conceito da editora é realmente fazer livros clássicos que atraem mais o público jovem. Então, o público jovem gosta dessas capas, assim, entendeu? E daí vai chamar a atenção desse povo. Pra continuar lendo esses livros maravilhosos que a gente tem aí. Outro livro maravilhoso que eu dei cinco estrelas foi A Metamorfose do Kafka. Esse é um livro super conhecido. Ele também é curto. Eu acho que eu não li em um dia, mas você consegue ler em um dia também. Ele tem tipo 94 páginas. E vai contar sobre essa pessoa sobre o Gregor, Gregor Samsa, que ele acorda num inseto, num corpo de um inseto. Ele acorda um dia de manhã e ele fica assim: Meu Deus, sou um inseto. Então a gente vai acompanhar ele ali no seu quarto, a reação da sua família, os pensamentos dele agora que ele é um inseto, como a família começa a tratar ele. E uma coisa que eu gosto desse livro é que ele te abre pra muitas interpretações, interpretações, enfim. Você vai poder enxergar essa história de várias formas. Só que assim, tem uma forma certa, digamos assim. Se você ler o livro Carta ao Pai também do Kafka, que é uma carta que ele escreveu pro pai dele, né? É inclusive nessa mesma edição, mas tá longe eu não peguei também é um livro mais curto se você ler aquele livro você entende o que que aconteceu aqui o que que significa mas apesar daquele livro explicar o que acontece aqui tipo assim te dar uma interpretação mais certa eu gosto muito de pensar nas outras interpretações que a gente pode ter com esse livro sabe então eu sei que tem gente que fica assim não é... A metamorfose é isso daqui, porque tem o carta ao pai. Mas eu não gosto de me focar só nisso. Eu gosto quando você lê o livro e consegue ver ele de várias formas diferentes. É aquilo que eu sempre falo, gente. Um livro, ele sempre vai ter vários significados. Por quê? Porque uma pessoa vai ler, vai ver de uma forma, a outra pessoa vai ler e vai ver de outra forma. Eu acho que a gente é sempre co-autor do livro. A gente sempre vai dar ali um significado maior, um significado diferente. Então, assim, leia. Pensa o que, que você acha que significa tudo isso que acontece nesse livro. E depois, se você realmente gostar dele, eu recomendo você tentar ler Carta ao Pai. para então, tipo, é, realmente era isso. Mas ó, cinco estrelas, viu? Ai, eu tô com fome e calor. Meu Deus, a é que ponto chegamos, sociedade? A é que ponto chegamos? Outro clássico russo maravilhoso que eu amei foi Primeiro Amor, desse autor aqui que eu não sei, Ivan Turgenev Ai, ah, enfim, não sou russa. Tá tudo bem eu errar o um nome. Mas esse livro eu li em um dia. Olha, gente, esse, esse vídeo na verdade virou tipo assim: clássicos para você ler em um dia, né? Porque só tem livro pequenininho aqui. Mas pra você ver, viu? Não precisa ter medo, são livros curtinhos. Mas esse livro aqui vai trazer uma história que assim, no final, o final me pegou. O final me surpreendeu. Fiquei chocada passada. Porque assim, a gente vai acompanhar esse menino de 16 anos que se apaixona pra sua vizinha. Eu acho que ela tem uns 21. Só que assim, a vizinha ela é muito bonita e você vai ver que já tem outros homens ali de olho nela entendeu e a gente vai acompanhar esse menino e os outros homens meio que tentando conquistar ela tentando se aproximar dela e que nem eu falei gente vai ter um final surpreendente para mim teve eu fiquei tipo assim ó. Ah, chocada quando chegou em tal parte. E esse livro, assim como os outros que eu falei para vocês, tem sim uma escrita totalmente tranquila. O que vai pegar você mesmo são os nomes russos. Mas, assim, gente, de novo, nada que, tipo assim, atrapalhe a sua leitura. Esse tem as suas. Deixa eu ver 108 páginas. E é uma história também que vai fazer você refletir bastante bom meu povo essas foram as recomendações que eu fiz para vocês mas assim que nem eu falei tem outros livros porque tem muita essa coisa de tipo eu acho fácil mas uma pessoa pode achar difícil ou o livro tipo assim ele é fácil mas eu acho difícil então tem essas questões mas eu tenho outros livros aqui que eu li que eu acho que são bem tranquilos para você que quer começar né alguns livros que eu posso dizer que são medianos nessa questão tem livros que eu acho realmente um pouquinho mais complicados mas assim nada é impossível se eu li, livro você... Consegue ler também, tá, meu povo? Mas, enfim, foram essas recomendações de hoje. Antes do vídeo finalizar, eu vou deixar passando aí o nome dos apoiadores do Catarse. Caso você não saiba, eu tenho aí um projeto de apoio por conta desse meu conteúdo ainda da internet, né, gente? Eu falo sobre livros desde 2013, e daí, ali no final de 2023, eu resolvi abrir esse apoio e vendo o que vai dar. E, assim, está dando maravilhosamente bem. O pessoal é super legal, a gente criou uma comunidade super bacana lá. Então fica aí o meu agradecimento pra todo mundo. Mas é isso, meu povo. Se você conhece outros livros clássicos que você acha que são Golds aí, que você quer recomendar pro pessoal, que você acha que é fácil pro pessoal começar, deixa aí nos comentários. E se vocês gostarem bastante desse vídeo, eu posso trazer uma parte 2 também. Mas é isso, gente. Eu vejo vocês na próxima. Tchau, tchau!